E temos uma nova fazendeira, minha turma. Michele levou a melhor e é a toda poderosa da semana. E se temos uma nova fazendeira, temos uma nova roça formada. E eles vão disputar agora Nizam, Saori e Tamires. Quem vocês vão salvar nessa roça? Nizam, Saori ou Tamires? Bota aqui nos comentários quem vocês querem que seja salvo, que eu quero muito saber a opinião de vocês. Segue nosso perfil e senta o dedinho no like para ajudar o amiguinho aqui.